Ah, jogo decisivo, tá todo mundo concentrado, né? Todo mundo focado para chegar lá e repetir o nível. Repetir o nível não, fazer um jogo mais com excelência maior que o jogo daqui, né? Pra gente trazer essa classificação, que a gente sabe que lá vai ser um jogo difícil, um jogo duro. É uma grande equipe, vai jogar dentro de casa com o apoio da torcida, então a gente sabe que não vai ser jogo fácil lá não. Então a gente tem que estar bem fisicamente, bem taticamente, bem psicologicamente para a gente encarar a pressão que vai ser lá de igual para igual e trazer a classificação que é o que a gente vai com o objetivo lá.